Gracinha. Me explica isso direito, vai. O quê? A sua menstruação. Você disse que ela tá atrasada e que, enfim... Ai, desculpa se isso te grilou, Cláudio. Não era minha intenção. Não esquenta, já disse. Minha menstruação já atrasou outras vezes e depois veio. O que que há? Você não sabe que isso acontece com as mulheres, às vezes? Ou vai me dizer que é de virgem, além de virgem, nunca menstruou? Eu não tô brincando, cara. Eu tô preocupado. Isso não pode acontecer, você sabe. Ah, mas meu querido, quem somos nós, diante da natureza? Eu te disse que eu esqueço de tomar pílula às vezes. E você nem pra ter uma camisinha no quarto, né, Cláudio? Pode ter acontecido sim, mas também pode ser que não. Relaxa. Agora não adianta ficar assim. O jeito é esperar e ver o que acontece. Mas olha... Se aconteceu, fica tranquilo. Eu resolvo sozinha, sem problemas. Eu não sou mulher de ficar atrás de um cara. Principalmente uma pessoa como você, Cláudio, que eu adoro. E eu não vou dar o golpe da barriga como sua mãe certamente vai pensar se eu estiver grávida. Eu saio de fininho, vou ter meu filho num canto. Sem você ficar sabendo, sem ninguém ficar sabendo. Eu vou à luta. Porque eu não quero nada de você. Calma aí, Gracinha. Eu tô zonzo com essa história toda, cara. Isso pra mim é muito sério. Não adianta você ficar falando que faz, que resolve essas coisas todas, entendeu? Porque eu não vou conseguir tirar isso da minha cabeça enquanto você não me disser que sua menstruação veio, entendeu? E tá tudo ok. Se eu soubesse que você ia ficar assim, tão preocupado, tão triste, eu nem tinha te contado. Eu guardava pra mim. Mas é que eu pensei que talvez você, sei lá, ficasse até, não digo feliz, mas alegre. Uma boa. Mas como? Essa nossa relação é assim tão provisória. Eu acabei de falar pra você que a gente voltou, cara. Edviges e eu. Eu já tava com a cabeça a mil, com mil planos. Aí você me fala que vai, pode estar grávida. Como é que você imaginava que eu ia ficar? Te disse que eu tô grávida, Cláudia. Eu disse que minha menstruação atrasou e que isso já aconteceu. Meu Deus, como eu fui burra de contar isso. Mas é que eu pensei que... encarar a coisa de outra maneira. Dá licença, por favor. Olha, faz muito tempo que eu não via você com a carinha tão feliz e tão alegre assim. Não, não precisa falar nada. Eu sei que vocês voltaram. Eu tô muito contente de vires. Mãe. Eu acreditei nele. Eu senti que ele foi sincero, que gosta de mim. Eu sempre achei isso. Eu gosto dele desde que ele apareceu aqui pela primeira vez. A gente olha e vê que ele é bom moço. Apesar de toda a antipatia e arrogância da mãe dele. É, acho que ela continua não me engolindo. O que interessa é ele, não é ela. E depois, Edviges, não é que ela não gosta de você. É porque nós somos pobres. Ela não gosta de pobre. É só por isso. Mãe, eu tava pensando. E eu acho que... agora eu tô preparada pra ser dele. Se ele me quiser.